meu. Olha que tá aqui um gajo, cuidado. Aonde? Não sei, meu. Tava uma disparada aí. Ei, olha, não sei, meu. Mortaram, meu. Até foda. O que é que foi isso, meu? Não sei. Até que eu morri. Como é que é com este mortar? Tchau. Caiu. Que nem logo. Bolado, mano. Estão aqui gajos dentro do chão, nossa. Limpei os dois. Ah, paneleiro, meu. Limpaste. Nossa, a série matou-nos aos dois, meu. Cuidado, é nesta. Grenada! Pô, essa é sério. Botão de. É, o botão de reload. Apanhas no chão. A vez que tipo o símbolo tipo de rank, estás a ver? Mantém-te assim. Sobe. Já foi? Então, uma máquina do caralho, esta metralhadora, pô. Não podem me buscar? E há atrás do A. Que assisto. Se calhar consigo. Olha, daqui consigo. Pô, já nos viram. Já alguém nos viu? Ok, vehicle disable. Quem é que nos está a disparar? Pois, não sei. É AW, mano. Sniper, vá. É, AW. Não? Não é? Alguém deitou abaixo, não fui eu? Não? Ei, ei, marca, deixa estar marcado. Já foi. Foi abaixo? Foi. Foi. Já. Yeah. Para gajos não se armarem de. Olha, eu tenho marcado lá na esquerda. Olha, um monte. Olha, outra. Ok. Está já, para. Sabe? Tens mecânico? Está ali, olha. Vai estar aqui pessoal à frente, ó. Mataste? Eu matei um gajo, mas foi o de Jeep, não foi o sniper. Ok, está aqui o Apache. Não tenho ammo.
só posso assustar. Ah pá, onde é que o gajo está a disparar, meu? Ei, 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 como que era que fiquei a 26 horas outra vez, meu? Está ali o tanque, está ali o tanque, caralho, está ali o tanque. Ei, está ali, está no meio das pedras. Ih, que filha da puta, irmão. Olha, vou marcá-lo, vou marcá-lo. Marca, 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 marca. Ei, está ali o tanque, vem, vem aí o tanque, faz, faz. Faz, ai, que porra, que merda. Acertei, acertei. Está aqui, está aqui, está aqui. Ih, eu levei outro tiro. Oh pá, já não sei onde é que me ia meter, morri. Oh puta que pariu, é sério, mano. Marca, marca, marca. Aí temos aqui o tanque.